continuar hoje com a leitura do Upadeshamrita, o Néctar da Instrução, de Shrila Rupa Goswami. Nós lemos o primeiro verso, numa aula passada, que é o verso Vachyo Vegan Vanasak Kroda Vegan, Jiva Vegan da Prática Vegan, Etan Vegan Jovi Sereta de Irá, Sarvam Apinam Pritivin Sashish. A tradução desse verso 1 do Upadeshamrita, de Rupa Goswami, é: uma pessoa sóbria que seja capaz de tolerar os desejos de falar, as exigências da mente, as ações da ira, os impulsos da língua, do estômago e dos órgãos genitais, é qualificada para fazer discípulos em todo o mundo. Aí, para o Padre, deu o significado dele, um significado muito interessante, falando como nós podemos utilizar nossos sentidos no serviço devocional. E uma vez que nós utilizamos nossos sentidos no serviço devocional, então todos os nossos sentidos são purificados. Então nós vemos o exemplo da língua. Você usa a língua não para falar para japa, para falar tópicos desnecessários. Você usa a língua para saborear a prasada, falar harikatha, cantar as glórias de Krishna. Então você utilizou esse sentido, língua, em serviço devocional. E segundo, nós podemos utilizar o sentido audição, como agora todos estão ouvindo Harikata, então você está purificando a sua audição, ocupando esse sentido em serviço devocional, né? Como todo o nosso corpo, toda a nossa mente, todo o nosso ser pode ser ocupado em serviço devocional. Alguém dos mais novos lembra o nome dos Goswamis de Vrindavan? Alguém sabe o nome de um Goswami? Hã? Diva Goswami. Raghunatha. Todos os seis Goswamis eram discípulos de Chaitanya Mahaprabhu. E o que encabeçava esses seis Goswamis era Rupa e Sanatana. Eles eram dois irmãos, dois brâmanes, que Chaitanya Mahaprabhu ocupou eles, como disse na outra aula, em preparar as escrituras. Vários livros, Métrica da Devoção, Métrica da Instrução, entre outros, foram preparados por Rupa, Sanatana, Diva, Raghunadas Goswami, para gerações futuras de devotos. Os Goswamis eram extremamente renunciados, um pouco diferente dos sannyasis de hoje. Rupa, Sanatana, Diva, eles dormiam debaixo de árvores, e cada dia debaixo de uma árvore diferente para não se apegar. Ficar pegada àquela árvore, ah, essa árvore é mais frondosa, que protege mais, ah, que cai uma fruta gostosa. Não. Cada dia eles estavam trocando de árvores para não. Então, assim eles dão o exemplo do desapego, extremamente desapegados, totalmente imersos no serviço devocional, no Santo Nome de Deus, no serviço Arada Krishna. Então, hoje nós vamos ler o verso 2 do Néctar da Instrução. Om Ajnana Timirasya Ajnana Gyana Shalakaya Chakshuru Militanya Natasmai Shri Guru Vedu Vantikal Patrivesha Kripa Sindhuleva Chá Vachitanam Pavanevi Vaishnavi Vrahu Kamaha Vantyatata Atmakam Krishnam Bhakta Rupa Svarupakam Bhakta Avataram Vatakyam Namami Bhakta Shantikam E Krishna Karuna Sindhu Dinabando Jagapati Gopesha Gopika Kantarada Kampana Tata Kantina Bolora Radei Vida Manejveri Vrishabhanda Sutidevi Pranalami Hari Vrie Vrindayai Tula Shidevi Vrindayai Keisha Vajachá Krishna Vati Pratidevi Satyavati Namo Namaha Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Adwaita Gadadara Srivasa de Goura Bhaktivinoda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Sempre antes de ler os textos sagrados, nós reverenciamos o mestre espiritual, toda a sucessão discipular, agradecemos a Rupa Goswami pelos presentes, né, pelos néctares, pelos livros, pelas instruções, agradecemos a tua-se dele, parte dele, pela misericórdia, sempre agradecendo toda essa sucessão de mestres, de agentes do divino que vieram nos ajudar.
Atyaharya Prayasasya Prajapu Niyamagraha Jamasandasa Lodiancha Sabi Bhati Vinashati. Esse é o segundo verso do Upanishadita, do Néctar da Instrução. A tradução é: tem seu serviço devocional destruído aquele que se envolve demais nas seis seguintes atividades. Então, a gente tem que lembrar que nós estamos no processo da consciência de Krishna para avançar, para compreender todos esses mistérios, todas essas coisas esotéricas do Bhagavatam, do Bhagavad Gita. Não só esse lado esotérico, intelectual, né, esse Gyana Bhakti, esse Gyana devocional, mas também através do serviço devocional prático, cantar da japa, seguir os quatro princípios regulativos, associação com os devotos, o puja, adoração às deidades, o gayatri, né? Então envolve várias práticas. A vida de um Vaishnava, de um devoto de Krishna, né, em si, todos os religiosos, de todas as tradições, né, o Guru Maharaj falava, devoto. O que é devoto? Aquele que vive de votos. Devoto. Eu vivo de voto. Voto de cantar japa, voto de cantar o gayatri, voto de seguir os quatro princípios regulativos. Então a gente é devoto. A gente está direcionado à nossa purificação. Então tem as coisas práticas, né, da vida devocional. Devoto é quem não pratica, não é devoto. Devoto é quem pratica a consciência do Krishna, quem canta japa, quem canta o gayatri, segue os princípios regulativos, as regulações, o sadhana. Então, tudo isso junto, essas práticas, chama-se sadhana. Práticas espirituais para minha elevação espiritual. Então, aqui no Prabhu Swami diz que, embora você esteja cantando japa, gayatri, puja, satsanga, leitura das escrituras, etc, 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 aqui tem o seu serviço devocional destruído. Então, significa, você está em serviço devocional, mas tem ele destruído, né, zerado, nulo, arrasado, desminhaçado, se você se envolver nas seis seguintes atividades. Então, vê que já é uma instrução para devoto, né? Isso não é uma instrução para o não devoto. Então, aqui o Rupa fala, tem o seu serviço devocional destruído, porque a pessoa já é um praticante de serviço devocional. Então, primeira coisa, comer mais do que o necessário ou arrecadar mais fundos do que o necessário. 2. Esforçar-se em demasia por